professor Henrique Macho, por favor, não fica aí, daí não. Cristiano Pino, W.O. para o atleta Cristiano Pino, Crown Jiu-Jitsu, W.O. Próxima semifinal, Master Preta, Daniel Garcia, Novo União, Ederson de Souza, S-Team, Daniel Garcia, Novo União, Ederson de Souza,
Campeão Diogo Bebezão, Nova União. Vice-campeão Félix Ferreira, de Souza, Luiz Barra. Terceiro colocado.